This is a wonderful day. It's as bright as a day's ever been. There is a big yellow sun looking down on a wonderful scene. Up in the blue sky, birds fly and sing our cares away. And out of each throat, each note greets a wonderful day. This wonderful world, wonderful world. Os maiores sucessos. It's now or never. As mais dançantes. Baladas inesquecíveis. Love me tender, love me true. É puro rock and roll. Rádio Elvis Eterno. Olá, amigos da TV Elvis Triunfal. Hoje estamos aqui com mais um presidente de um fã-clube lá de Florianópolis, Carlos Moacir Dalsen. Falei correto, né? Perfeito. Bom, muito obrigado aí por você estar aqui com a gente, para estar compartilhando a história do teu fã-clube, mais conhecido como Cainho. Não, né, marca registrada. Tá patenteado. Patenteado. Bom, seja bem-vindo aí à nossa TV Elvis Triunfal, nosso humilde canal. E você está aí para contar a história do seu fã-clube, porque é um fã-clube de Santa Catarina aí que já existe há um bom tempo, né? Cainho, me fala um pouco aí, como que surgiu o Hillbilly Cat fã-clube? Primeiro é um prazer estar aqui, para mim é uma honra estar aqui, né? Que eu sempre obrigado. Falava que, né, me convidasse uma vez para vir aqui dar entrevista, e agora chegou o momento. Chegou, né? O momento. Hoje é 16 de agosto, 37 anos sem o Elvis, né? Fundou o fã-clube em 86, né? Uhum. Eu e um amigo meu, infelizmente, já está falecido, que é o Ivonilzo, né? Ivonilzo de Miranda, né? Um grande amigo. E a gente, na época, nós não sabia que nome botava. Pensamos em botar Elvis Today, já tinha. Uhum. Salvador. Elvis Triunfal, já tinha. Forever Elvis, já tinha. Não, o Elvis Triunfal não tinha. Tinha. Já tinha Elvis Triunfal em... Tinha, em 86 tinha um, acho que um Elvis Triunfal. Ah, é? É. Eu plagiei o cara sem saber. É, aí eu pensei... Eu não lembro. Aí, pô, não vamos botar, tem que botar um nome, né? É. Agregar o pessoal e tal, né? Aí a gente olhando os LPs na época, né? Não existia, né, CD, DVD, nada. Olhando os LPs, aquele LP pirata, o bootleg famoso lá de Hillbilly Cat. Aí botamos, aí pegou e... E depois de um tempo a gente começou a fazer exposições, feiras pelo Brasil inteiro e participar com todo mundo, né? E foi muito legal. Ivonilzo. Ele faleceu faz quanto tempo? Né? Ivonilzo faleceu no dia 28 de janeiro de 97. É, ataque fulminante do coração. Rapaz novo. Ele é novo, então. 37 anos tem aquela oportunidade, nossa, né? Um grande amigo, né? Foi uma perda lastimável, né? Eu fui enterro dele tudo, né? Sou muito amigo da família também, né? Então. Mas a gente está aí tocando, né? Estamos aí fazendo o que a gente pode fazer pelo Elvis, né? Participando de todos os eventos possíveis, né? Ah, vocês fundaram aí o fã-clube nos anos 80, né? É, em 86. Em dezembro de 86. É. Mas o que, que levaram vocês a fundar o fã-clube, assim? É, porque antes o Ivonilzo sempre passava lá em casa, eu morava perto da casa dele também, né? Um amigo de longa data, um amigo de colégio, desde os anos 70, né? E aí nós começamos, em 73, eu estudava junto. Nós começamos a fazer álbum de artistas, né? Também adoro cinema, pô, né? A gente vê muitos álbuns, né? E naquela época começamos a estudar inglês e tal, né? Aí, pô, aí começamos a gostar do Elvis e tal, né? Só que naquela época a gente não tinha condições de comprar nada, né? Era tudo muito difícil, os produtos não chegavam como chegam como hoje, né? Como chegam como hoje, né? Então daí a gente pensou, né? Nos anos 80, a gente pensou, vamos fazer um fã-clube, na época era do videocassete, né? Vamos reunir o pessoal, vamos agregar o pessoal tudo aqui, né? E aí começamos a fazer as primeiras reuniões. Aí foi indo, foi crescendo o negócio, aí começamos a participar de outros fã-clubes. Então hoje nós estamos ligados com todo mundo, né? Então aí o fã-clube já tem quantos anos então? É, já tem 26 anos, né? Nossa, já? É, já é. É. Então a gente participou depois em Curitiba, São Paulo, Rio. Eu venho muito para as reuniões aqui em São Paulo, né? Uhum.
O seu fã-clube, ele tem que tipos de atividade? Ele tem as exposições e o que mais? Nós participamos de feiras, reuniões, meetups, no modo geral, E fizemos exposições, Exposições é quando a gente fica no shopping 30 dias, 30 e poucos dias, Como nós ficamos em Ribeirão Preto 37 dias, ia ficar 30, mas a exposição foi tão legal, aí eles pediram para ficar mais 7, A gente faz especial em rádio, jornais, TV, Fizemos alguns eventos lá também em Floripa, E como é que é a mobilização dos fãs lá em Santa Catarina? Ah, lá em Santa Catarina hoje nós estamos com 4 fã-clubes, O nosso, o João Batista, o Gospel, de Floripa. Temos o lá de Brusque, lá do meu amigo Júnior. O Júnior, tu deve conhecer, deve estar no fã-clube, o Júnior. Ademir. Ademir. O Júnior. E temos de Videira, do Moacir Jag e do Valdo Ornelas, são grandes fãs, com grandes acervos, E tinha um que eu participei em 99, na abertura lá em Rio do Sul. O Dornelis é que ele tem um acervo gigantesco, me fala. Tem um acervo gigantesco, já tive 2 vezes na casa dele, em 83 e 85. Ele tem um fã-clube? Eles tinham um fã-clube lá, ele e o Moacir, até o Moacir participou do programa lá do Céu e Limite. Ah, tá, eu lembro. Lembra? Jota Silvestre. Jota Silvestre, exatamente, Ah, é verdade, O Moacir tive na casa dele. Você tem contato ainda com o Moacir? Ele montou uma locadora lá em Videira, ele saiu de caçador, montou a locadora, ele tá meio recluso, O doutor Duval continua, é dentista, Continua lá em Videira, Já foi eu lembro do Moacir no programa do Jota Silvestre, ele errou na numeração do LP do Aloha, não foi? Pra derrubar eles, parece que deu 5 numerações de LP. Que absurdo. Já precisou você gravar uma numeração de disco? É complicado, Sei lá, aí eu te pergunto, qual a relevância pra... Qual é a relevância em termos de se gravar número de disco, É uma judiação ele ter, ele lançou ter um sido livro, desclassificado por causa disso. O Moacir lançou um livro depois, eu comprei o livro. E agora ele está meio recluso, E tem o fã-clube do Rio do Sul também, que eles montaram lá, o Reason Rock, eu até participei na inauguração. Ainda está ativo? Em 99. Não, estou meio devagar, porque o Clayton saiu, foi morar em Joinville. Aí o seu Ivo Knievel morreu. Então eu estou meio devagar. Tem bastante coisa acontecendo lá em Santa Catarina. Eu tive em Rio do Sul agora recentemente, tem lá um barzinho lá, era noite, não deu para me entrar. Tem um barzinho lá também que só toca Elvis, tem umas fotos com Elvis, tem bastante coisa. Mas a mídia apoia bem vocês lá? Vocês aparecem bem na mídia? Sim, principalmente nessas datas assim, Porque aqui em São Paulo, janeiro, eu vou ser bem sincero, porque em São Paulo a gente não fica sabendo na mídia o que está se rolando nos outros estados assim. São Paulo é uma mídia muito forte, Mas lá, vocês têm esse apoio ou não? Sim, como digo, a gente faz uma reunião, quando faz um evento grande em shopping, aí vem rádio, jornal, televisão, entrevista. Eu tenho centenas de reportagens na casa, é muito legal. A TV Com, já fui 4 vezes, é muito legal. Tá. E quando você monta suas exposições lá no... Geralmente são em shoppings, Exposição mesmo é em shopping, aí eu levo meu acervo inteiro, Aí eu faço pelo Brasil inteiro, Já fiz em Brasília, Ribeirão Preto. E que tipo de material você leva? Eu levo meu acervo todo, LPs, CDs, DVDs, bonecos, tudo. Quadros, aí eu divido a vida do Elvis em 13 temas, Algumas a gente até anunciou já no portal. Várias, vocês viram no Facebook, Antigamente no Orkut, Agora ninguém mais passa acesso. Os dias contados. Tá, infelizmente, mas tudo é um começo, Então a gente leva sempre, eu divido a vida do Elvis em 13 temas, Começa desde os anos 50 até o In Concert, Então vai, os anos 50, casamento, exército, a música gospel, Natal, NBC, Elvis é assim, Aloha, Memphis Car Garden, até o In Concert, Bem, conforme você monta o seu acervo no shopping, obviamente as pessoas são dos mais variados gostos musicais que passam por lá. O que de curioso as pessoas comentam quando veem as coisas, o acervo do Elvis? A primeira coisa que eles ficam assim, pouco que tanta coisa, Tem pessoas que não sabem, que pensam, porque o Elvis morreu em 77, há 37 anos atrás, e pensam que de 37 anos para cá foi lançado muito pouca coisa do Elvis, pelo contrário. É que eu digo para eles, todos os dias na Europa, nos Estados Unidos sai um DVD, se você for juntar tudo que foi lançado depois da morte dele até hoje, tem muito mais material do que quando ele estava vivo. Sai muita coisa, as pessoas ficam assim, não sabem que... Aí eu digo, tem pessoas que têm muito mais coisa do que eu e... Então eles ficam, puxa, vê aquele acervo grande, e muitas pessoas gostam. Então o público é variado, tem meninos com 5, 6 anos que adoram Elvis, tem senhores de 70 anos que adoram Elvis, Então você, porque o Elvis ele pega todas as camadas, O mito é muito grande, Marcelo? É um fenômeno inexplicável,
Eu acho que o Elvis jamais vai morrer, assim, a imagem, o mito, o fenômeno vai viver para sempre, né? Bom, hoje é um dia especial, né? Da gente estar relembrando aí o Elvis. Hoje é dia 16 de agosto de 2014, são 37 anos da morte dele, da passagem física dele. E você tinha quantos anos na época lá, quando o Elvis se foi? Quando o Elvis faleceu, eu morava no Estreito, eu tinha 17 anos. O Elvis morreu no dia 16 de agosto de 87, uma quinta-feira, se não me engano. Terça-feira. Terça-feira, 16 de agosto, né? Uma terça-feira, eu estava escutando a rádio. Eu escutava a rádio de manhã, eu tinha costume. Foi no colégio, né? Fiz educação física. Ah. E vinha às 11h30, tomava banho para ir para aula à tarde, né? Eu tinha costume de ficar escutando futebol, né? Um rádio grande, vendo a minha irmã, das curtas, né? Você já era figueirense, não é? Graças a Deus. A vida inteira, pô. Graças a Deus. Graças a Deus. É. Aí eu escutava Jovem Pan, depois escutava Jardim Italiano. Depois estava a rádio nossa aqui, né, que era a CBN, não, era a Radiário da Manhã, e agora já, né? Uhum. Aí eu me lembro que a Jovem Pan entrou ainda, né? A Jovem Pan informa, parou tudo, né? Morreu em Memphis, Tennessee, o famoso cantor Elvis Presley. Né? E foi aquela comoção geral. Você já era fã ou ficou fã depois? Não, eu já era fã do Elvis, gostava muito. Uhum. Eu traduzia as músicas na sala, né? Que eu desde criança estudo inglês, né? Eu traduzia Love Me Tender, It's Now or Never, o pessoal pedia pra mim, né? Uhum. Já gostava, só que não tinha condições de comprar nada. Tinha muito pouca coisa, mas muito pouca coisa mesmo. Uhum. Entendesse? E dali foi começando, foi indo. Como foi pra você saber da morte do Elvis, né? Ah, né, eu fiquei assim, né? A gente ficou todo assim chocado, a gente não esperava, né? Uhum. Porque né, nos anos 70, né? Era uma loucura, né? Nos anos 70 não existia o que existe hoje. Uhum. Existia LPs e aquele negócio, era uma loucura, né? Porque hoje tá todo mundo assim muito disperso, né? Hoje o brasileiro não tem mais ídolos, assim, tu entende o que quer dizer, né? É, uma escassez de ídolos. Uma escassez de ídolos, o brasileiro... Porque o mercado fonográfico mudou, né? Mudou muito, com, né? Com o advento da internet, mudou muito. Hoje as coisas estão muito, assim, descartáveis. Rápidas, né? Rápidas e descartáveis, né? Eu sei que hoje tem pessoas que têm um MP3, 700, 800 músicas. Naquela época não, a gente pegava o LP, cheirava, né? Trocava capinha, limpava, com o maior carinho, né? É. Tinha todo um ritual. Todo um ritual, né? Então a gente fala, VHS, que meus estão tudo direitinho também, né? É. Então é assim, né? Hoje o negócio é muito rápido, hoje o negócio é muito dinâmico. Hoje, como eu sempre digo, né? Hoje um garoto com 17, 18 anos, com uma boa internet, com um bom cartão de crédito, ele estraçalha, né? Ele compra coisa doidada, né? Porque o que tem de coisa para vender do Elvis no mundo é um absurdo, né? Bom, eu sei que você tem um acervo muito grande, né? Tanto que você também comercializa e tal. Você tem paixão pelos LPs, você me disse. Né? Eu gosto de tudo, Marcelo. Eu gosto de tudo. Os LPs. Eu tenho um carinho muito grande pros LPs, né? Porque o LP ele tem história, ele é bonito, né? Eu gosto muito de souvenirs do Elvis também, né? Eu gosto de DVDs, CDs, mas os LPs eu acho que eu tenho assim, um carinho muito grande, uma coisa muito. Em Santa Catarina, eu não sei como é que era o mercado na época. Aqui em São Paulo as coisas são até fáceis de se encontrar. Hoje em dia, né? É. Mas naquela época lá, como é que você começou a montar teu acervo? Naquela época, como eu disse, né? Naquela época era mais difícil, né? O que chegava do Elvis era alguns LPs, não, né? Então a gente começou a comprar na Modern Song. Na mesma loja que o Tony Hawk Peixoto disse na nossa entrevista. É. Meu amigo, Tony Hawk. Um abraço pra ele que vai ouvindo aí. Ele falou que comprava lá também. Ela fechou a loja, você fechou falou, a Modern Song, ficava na Barata Ribeiro, né? Uh-huh. Então nós começamos... Isso era no Rio de Janeiro? Rio de Janeiro. Vendia pro Brasil inteiro. Você ia até o Rio de Janeiro para comprar? Não, a gente pedia pro telefone, depositava, né? Comprei o NBC importado, compramos o OnStage. Então a gente começava a comprar, comprava em Porto Alegre. Então, quer dizer, naquela época assim, era muito mais difícil. Hoje não, né? Hoje você, com o advento da internet, você faz miséria, né? Hoje tá, muito, tá tudo fácil. Eu me lembro na época assim, né? Eu ficava imaginando, poxa, quando é que eu vou ter o LP do Hal Greats ao ar? Hoje você tem o importado, tem o nacional. Hoje tá muito dinâmico, né? O computador, você tá com o mundo todo na sua frente, né? As pessoas, você vende material, né? Mas o que as pessoas mais procuram com você? Eu, graças a Deus, assim, de uns 15, 20 anos pra cá, eu aliei o hobby ao negócio, né? Uhum. Como eu sempre digo, né? Quer dizer, né? Hoje eu sou uma pessoa que faço exposições, mas vendo, né? Uhum. Porque os shops geralmente não me pagam nada. Eles dão os custos, mas não me pagam. Então eu vendo material para... Então eu vendo tudo, assim, né? Agora o que eu mais vendo é DVD e CDs. Uhum. Muitos souvenirs também, o pessoal me pede muito, uhum, né? Você falou que, claro, você gosta do Elvis como um todo, sim, mas você tem uma simpatia
mais pelos anos 50, né? Ah, com certeza. Eu gosto de todas as fases do Elvis, né? Todas as fases eu acho muito importante. Agora, para mim, os anos 50 foi o primórdio do rock and roll, né? Onde tudo começou, né? Onde explodiu além do Elvis, Chuck Berry, Little Richard, Carl Pax, Buddy Holly, Fats Domino, Bill Haley, Little Richard, Jerry Lee Lewis, assisti um show do Palace em São Paulo aqui em 93, né? O pessoal comenta aqui. Zeppelin Brothers. O show foi rápido do Palace, do Jerry. Foi maravilhoso, foi maravilhoso. O show foi maravilhoso. Foi bom? Foi maravilhoso, me lembro tudo. Foi um dia. Eu tenho, até hoje lá em casa tenho o ingresso. Foi do dia 5 de dezembro de 93, se não me engano. Ele era muito carismático, né? Ah, um monstro, né? Mora em Memphis, né? Nasceu em Ferdinand, Louisiana. Adoro The Killer, eu adoro The Killer, adoro dos cantores dos anos 50, eu adoro. Pô, esqueci de falar um dos maiores de todos, né? Que é o Mas Country, né? Que é o Johnny Cash, né? Johnny Cash, que eu adoro verdade. Johnny Cash, né? Nosso amigo Johnny Cash. Eu adoro, tem 20 e poucos DVD dele, né? Eu não sabia que você curtia tanto assim. Outros artistas assim dessa época? Não, eu gosto principalmente dos anos 50 e 60, né? Mais anos 50, os rock and roll dos anos 50, né? Uh-huh. Aí dos anos 60, eu adoro os Beatles, Bob Dylan, né? Os cantores de música folk, né? Jean Baez, Peter Poimer, tem uma turma grande, né? Uh-huh. Agora os cantores de rock and roll dos anos 50, eu tenho um carinho muito grande por eles, assim. O teu fã-clube faz eventos sem ser exposição? Sim, faz. Fizemos eventos em Florianópolis, participamos de eventos em outros estados. Ah, tá. É muito legal, né? E esses eventos aqui, como é que eles são organizados? Tem quem que se apresenta? Como é que é? Os eventos em Floripa são mais ou menos como é feito aqui em São Paulo, no Brasil inteiro, né? É passado no telão, shows do Elvis, né? Show de covers, tem a feirinha, tem sorteios, o pessoal dança, mais ou menos como aqui, né? É muito legal, né? Assim, reúne, agrega o pessoal, né? Uhum. Bom, vamos pra gente finalizar esse primeiro bloco. Eu vou pedir para você escolher um clipe do Elvis aí. Pode ser qualquer coisa que você queira. Ah. O que você gostaria de estar, pra gente estar passando aí pro, bom, pro pessoal que tá assistindo? Das 853 músicas que o Elvis gravou, eu acho que 5 músicas são as que eu mais gosto. Mas escolhe uma. Mais 5? Uma cinco? Só, pra gente passar aqui. Essas 5 aqui é Early Morning Rain, que é uma das músicas do Elvis que eu mais gosto. Ah, legal. O Elvis Naldo 72, né? É verdade. Eu amo American Trilogy, eu amo. That's White Mama, Blue Moon of Kentucky. Mas então, vamos ver Early Morning Rain e daqui a pouco a gente volta. In the early morning rain, with a dollar in my hand, aching in my heart, and my pockets full of sand. I'm a long ways from home, and I miss my loved one so. In the early morning rain, with no place to go, I don't run with number 9. 707 set to go, but I'm out here on the grass where the pavement never grows, where the liquor tasted good and the women all were fast. There she goes, my friend, she's rolling out. Hear the mighty engines roar, see the silver wing on high. She's winging a westward bound, far above the clouds she'll fly, where the morning rain don't fall and the sun always shines. She'll be flying, oh my home, in about 3 hours' time. This old airport's got me down, it's no earthly good to me, 'cause I'm out here on the grass, cold and drunk as I might be. Can't jump a jet plane like you can a freight train.
so I'd best be on my way. In the early morning, so I'd best be on my way. In the early morning, so I'd best be on my way. In the early morning. Vamos continuar nosso bate-papo aqui. É, Caio, como você tem um acervo muito grande, você falou que em torno de 2.500 itens? Mais ou menos, mais de 2.000, né? É. Tem muita coisa que ao longo do tempo a gente comprou bastante coisa, né? Que a gente coloca em exposições, né? Nas exposições. Olha, eu sei que é difícil o que eu vou estar te perguntando, né? Mas dentro desse acervo que você tem, que é gigantesco também, quais foram os itens, uns 5 itens aí, mais difíceis que você, para se encontrar? Eu não vou dizer até mais difícil, mas talvez mais raro, assim, mais caro, né? Eu tenho o LP japonês, o Golden Records, volume 3, ele está avaliado em $800. Ah. Eu tenho 5 aqueles CDs de Graceland, de Natal, que era mandado para presente fã-clubes, lembra? Tá. Que são valiosos. Eu nunca recebi, mas... É. Eu não sou cadastrado lá no Elvis Presley Enterprise. É, eu era cadastrado, também não sou mais. Então a gente recebia, né, que é caro, raro, né? Uh-huh. É uma música só de Natal, a Priscila e a Lisa Marie assinam, né? Tá. Eu tenho jornais da época, quando o Elvis morreu, de 77, do Guaradinho, até coloco nas exposições. Então é um material assim mais raro, acho que é isso, né? Ah, eu tenho o primeiro LP lançado do Elvis no Brasil, na BKL. BKL 60, né? É. Lançado em 56, né? Isso. Eu tenho o primeiro em bom estado, também vai para a exposição, né? Então acho que a jaqueta é um encontro até original. Mas você encontrou fácil ou não? São raros, mas foi fácil? São bem raros. Olha, Marcelo, até que foi relativamente fácil, assim, né? Ah. Bem que hoje os CLPs estão valendo muito dinheiro, né? São Paulo se encontra o BKL, né? Na Galeria do Rock. Se encontra aí, eu acho que até pelo quê? Por uns 250, 300 reais? Não, eu encontrei o meu por R$90. É, às vezes se encontra assim, né? Até por R$50 já vi uma vez. É, eu já vi gente vendendo por R$500, quer dizer, né? É, tem gente que exagera, mano. É, às vezes o valor é outro e sim, acaba encontrando mais barato, né? Uh-huh. Até que foi relativamente fácil, né? Mas com o passar do tempo isso se torna mais difícil, né? Uh-huh. E qual, em termos de LPs, assim, quais que os fãs mais procuram, os colecionadores te procuram, querendo comprar, em termos de LP? LPs? Que eles têm mais dificuldade de encontrar. As caixas do Gold Awards, né? Volume 1, 2, 3 e 4. É difícil. É, eu tenho uma aí. É. Volume 2 já não tem. Worldwide. É, Worldwide. É. Eu não tenho já o volume 2. Isso aqui é muito procurado, né? Os LPs. Vamos puxar aqui pra eles. Vamos, os LPs de shows também são bem procurados. É. E filmes também procurados. Essa caixa aqui, ela aparece no That's the Way It Is, né? Quando eles estão... Tem um carrinho, né? Passando assim, tem uns desenhos. Eu tenho essa aqui também lacrada. Eu tenho a volume 1, 2, a minha tá até lacrada. Que tem muitos LPs lá meio que estão lacrados. Quem me vendeu isso aqui foi o Takano. Ah, o Tano Takano? Um abraço pra esse ele. Esse cara... Gente finíssima. É, não, é muito gente. Tano Takano, Marcelo Neves, né? E aí? E aí, esse é um material... É um que as pessoas procuram muito. O que mais? Fora Worldwide. Eu procuro muito LPs de shows, né? Metro Sky Garden. Nossa, mas esse é fácil. É, mas importado. Ah, eles querem importar. Importado. É, o Aloha importado. O Inconcept importado. Filmes também procuro muito. Só que os LPs, né? As pessoas querem o importado, mas eles querem o da época ou o relançado? Muitas pessoas querem o da época. Né? E alguns querem, aceitam o relançado. É. É, e muitos querem da época, com aquelas fotos que vinha com bônus, entende? Saiu alguns LPs. Aí já fica bem mais caro. Aí fica, porque se torna um artigo muito caro para você comprar lá fora, até para conseguir aqui mesmo, né? Dentro de um... Vinha alguns encartes na época dos filmes, né? Vinha bastante. Exatamente. Né? Vinha como bônus, né? Bônus, né? Uhum. Eu não lembro qual é que era, não sei se era o... Clambake, né? O Clambake, né? Que vinha uma foto. Vinha o Clambake, o Alice Caron. O Alice Caron. O Frank and Johnny. Frank and Johnny. É, vinha os bônus, umas fotos bacanas, né? Ah. E você tem esses com a foto? Não, eu tenho um só que eu ganhei do Valdo Neves, a foto. Ah. Aí eu botei na LP. Me deu uma foto de época, né? Muito bonita. É. Aliás, tem duas fotos. Existem alguns LPs nacionais que são difíceis de se encontrar. Eu tive muita dificuldade. Né? Eu até Paradise.
no Paraíso da Havaí. O disquinho, o nacional é muito difícil de encontrar. O Frank and Joe nacional, se não fosse o Guilherme lá me arrumar um do lado do Rio de Janeiro, eu estaria procurando até hoje, que é uma coisa... É uma coisa que é difícil, né? Esse você encontrou nacional fácil ou não? O Frank and Johnny. Frank and Johnny não conseguiu nacional, não. Só importado? Só importado. Você tá vendo como é que é? É mosca branca, é difícil. Eu encontrei, mas penei muito. O Guilherme conseguiu pra ti numa boa? Ele me vendeu a preço de amizade mesmo. É. Ele me vendeu na época por R$20. Ah, que bom, né? Porque vale muito mais, né? Porque é camarada contigo, foi bem camarada. Foi muito camarada, muito legal comigo. E o Clambake, um amigo meu também me passou... Nacional de época? Assim, barato também? Não, barato não, me deu. Que bom. Lá do Rio de Janeiro. Você acha que vale um Clambake de época hoje? Não, não sei lá. Mais ou menos, tem uma ideia? Quanto é que vale um Clambake? Um Clambake, um Frank and Johnny, um... E época, assim, se vem em bom estado, vale uns 300, 400 reais, 500. Nossa. Ah, eu tenho outra LP raríssima que eu tenho, esqueci de falar, o Christmas Album de 1960, que saiu atrás o calendário de 61. Eu coloco exposição. Esse LP, ele está avaliado hoje em 500, 600 reais. Mas se encontra mais barato. Eu encontrei barato lá em Ribeirão Preto. Deixa eu ver. É que aqui fica meio já difícil para encontrar. Muita coisa. Acho que tem aqui, deixa eu ver. L aqui, ó. Esse aí, exatamente. É um LP. O teu tá melhor que o meu. Ah, é? O teu tá melhor que o meu. Tem um calendário de 61, né? Legal, né? Muito legal, né? O LP é um troço muito bonito. Como diz lá um escritor famoso do Rio de Janeiro, depois da mulher e do gato, a coisa mais bonita que fizeram foi o LP. Eu não sabia disso, não. Disse aquele rapaz lá, tem lá de São Paulo, aqui de São Paulo, né? O interior de São Paulo tem 5 milhões de LPs, viu? 5 milhões. Quem? É o nome dele, pô, tá vendo a reportagem essa semana. Ele tem 12 pessoas trabalhando pra ele, catalogando tudo. Ele tem LPs de tudo, vamos supor assim, tudo que sai no Brasil, de música gospel, dessas cantoras normais, da antiga, ele tem 5 milhões de LPs. Você tem saudade da época do LP ou não? Porque ainda muito. O LP ainda é lançado pelo... Pela FTD. FTD, né? Eles lançam ainda em vinil, né? Lançam, sim. Eles estão lançando tem LPs. Tem saudade disso? Muito, muito, muito. Eu tenho comprado da FTD, comprei o Jungle Room, comprei o Promised Land, comprei vários da FTV, né? LP é uma coisa muito linda, né? Uma coisa que nunca vai acabar, né? E no Rio de Janeiro voltou uma fábrica, né? Produzir os LPs, né? Ah, é? Tá produzindo, né? Então acho que vai, de repente, os LPs é uma coisa que nunca vai acabar. Tem feira de LPs no Brasil inteiro. Uma coisa que nunca vai acabar. As pessoas pensam... Tem muita coisa, Marcelo, que saiu em LP, né? Que nunca saiu em CD. Que nunca vai sair em CD. Tem muita coisa que saiu em VHS... Que jamais vai sair em DVD. Você quer ver uma coisa curiosa? Um álbum que eu acho maravilhoso do Elvis, nunca saiu em CD no Brasil. Elvis Today. O Elvis Today? Você vê, só saiu em vinil. Eu tenho Elvis Today. Você vê que álbum maravilhoso. É, uma coletânea boa. É tão conhecido entre os fãs. É, uma coletânea mas boa. Mas não lançaram em CD. É. Fica aí a dica aí pra Sony. A Sony, eu acho que no Brasil... Nós temos hoje no Brasil 60 fã-clubes, milhares de fãs, né? Depois com o advento que teve o Elvis The Concert no Brasil e... Deu uma aumentada, né? O Elvis The Concert e exposições aqui em São Paulo, que eu vim duas vezes e tal. Aumentaram muitos fã-clubes, eu acho que foi criado mais ou menos mais uns 7, 8. Isso aí é muito importante, né? Porque sempre esse fã-clube mantém um legado. Mesmo fazendo os eventos pequenos ou grandes, né? Mas sempre mantém um legado. Isso é muito importante, né? Uhum. É muito importante. Em relação a filmes, né? Rola... Eu sei que existem mais de 1000 títulos aí, acho que... Eu acredito que deve ter muito mais de... Em termos de discos, bootlegs, tem mais de 2000 títulos, eu sei. Ah, bootleg é muita coisa, né? Filmes, documentários também, tem mais de 1000, né? Ah, tem muita coisa. O que as pessoas mais te procuram, assim, em termos de filme? Filmes? O que as pessoas mais querem, assim, tipo, quando as pessoas te procuram? O filme que eles mais procuram pra comprar? Geralmente são aqueles mais famosos que passavam na Rede Globo à tarde, né? É o Celesteiro de Acapulco, o Fã Acapulco, o Blue Hawaii, que é um dos filmes que eu mais gosto, Love Me Tender, o G.I. Blue, Salada em Pracinha, que é a época do Exército. Acho que... Mas o pessoal quer o dublado, ou quer o... O pessoal procura muito querendo o dublado? Um pouco, mas a maioria quer o legendado. Porque o dublado, a voz do Elvis, às vezes não é boa, né? Né? Às vezes não é boa, assim, né? Então o pessoal quer o falado em inglês, mas com legenda. Uhum.
Eu me lembro que o cara que dublava a voz do Elvis em alguns filmes era um ator da Globo, que até trabalhou na no novela Gata Comeu. Só que eu esqueci o nome dele. Depois eu vou dar uma pesquisada. Tanto que uma vez eu estava assistindo, quando eles passaram de novo a novela Gato Comeu, eu estava fazendo uma coisa e eu escutei o cara falando, falei, pô, que isso é o Elvis, né? É, não, porque a voz fica marcada. É. Eu adoro. Eu adoro. Eu adoro porque eu venho de uma escola chamada Rádio Teatro, né? Eu era, quando eu era menino, eu acompanhava muito, não tinha televisão, quer dizer, a televisão estava começando praticamente, né? Então eu ficava muito no Jerônimo, Herói do Sertão, Aventuras do Anjo, Cavaleiro da Noite, aquelas coisas todas, né? Teatro de mistério e tal. Então eu gostava muito, tudo aqui. Eu gostava muito de rádio. Eu acompanhava muito, depois vinha trabalhar com todas essas pessoas, inclusive vinha trabalhar na Rádio Nacional, quando a Denise Lúcia dirigia, ela já era diretora de rádio. Matheus, realizei um sonho, né? É uma viagem. Aí depois eu pesquisei, era o cara é mesmo. Uma marca registrada e a pessoa nunca esquece, né? É, dos 31 filmes que o Elvis fez, eu gosto de todos. É. Mas assim, eu acho que eu mais gosto, né? Uh-huh. Pra mim é Love Me Tender, Love You, os quatro primeiros eu adoro, né? The Love You, uh-huh. O Jailhouse Rock e o King Creole. Blue Hawaii eu adoro, é um dos que eu mais gosto. É, o Fanny Acapulco, o Celestino Acapulco é maravilhoso. É, eu gosto de todos, mas acho que esse assim, que eu mais gosto, talvez, né? Uhum. É, principalmente dos anos 50, né? Que é muito legal, né? É, você se identifica muito bem, né? É. Mas você veio com a jaqueta do Elvis em concert. É, eu vi, né? Pra dar entrevista aqui. O pessoal não te para assim, né? No metrô, pô, que pergunta. Eu fui no metrô comprar o bilhete, né? Ah. Aí eles perguntaram, ô, tu é fã do Elvis? Sou, dei meu cartão e tal. Ué, eu passei pra reunião aqui, da gangue Elvis, do Elvis Triunfal, tô sempre por aqui. Falaram, ah, que legal e tal, né? É legal, né? Sempre... É, sempre tem fã em todo lugar. Tem, né? É, nós temos um fã-clube na Sri Lanka, antigo Sri Lanka. Nós temos um fã-clube em Bangladesh. Nós temos um fã-clube no Afeganistão. Nós temos um fã-clube perto de Israel, lá perto de Tel Aviv, lá pertinho. É o vizinho, né? É, pertinho de Tel Aviv, capital, né? Então nós temos um fã-clube no mundo todo, né? Hoje são mais de 8 mil, né? É o cantor que tem mais fã-clube no mundo, Elvis, né? Agora, cadastrados lá no Elvis Presley Prize, acho que em torno de 600 fã-clubes. 600 e pouco, né? É. O senhor é cadastrado lá? Eu fiquei cadastrado bastante tempo, depois eu não dei prosseguimento. Como é que tem que ir para manter? Você tem que ficar sempre mandando dados? É, que eles pedem sempre... O anual agreement, né? Que é um acordo anual, eles pedem para você mandar a relação dos fãs, mas é muita coisa e não deu, aí a gente começa a perder o contato, né? Uhum. É, então eles pensam que é fácil isso, mas não é fácil você mandar a relação de todo mundo, direito de todo mundo, eles pedem. É muita gente, meu, não dá. Ah, é? É, eles pedem para mandar a relação e tal. É, a gente até tem a relação, eu nunca parei para mandar. Imagina, eu tenho milhares de pessoas, eu tenho milhares de fãs, quer dizer, tá tudo lá, mas mandar tudo é complicado, né? É. Até porque é o endereço para as pessoas. Né? É, ele pode mandar o endereço completo e tal. Mas apesar de que eles não divulgam isso, não, né? Não, eu acho que eles mandam cartinhas ou mandam proposta para comercializar algum produto, alguma coisa. Ah, tá. É. Engraçado, eu recebo um jornalzinho, eu não sei quem que mandou, entendeu? Sim, é o Express, né? É, eu recebo, não sei quem. Sim, eu recebi numa época, né? Recebi numa época. Que eles vendem. Né? É, os produtos. Souvenirs. Né? Eles vendem muito, né? Porque eles estão com o foco, estão com a faca e o queijo na mão, né? Porque 90% dos produtos é made in China. Uhum. Então, quer dizer, né? Eles têm isso tudo isso na mão, né? Quer dizer, é uma produção muito grande, né? Uhum. Só voltando à questão dos LPs, que é algo que me interessa muito. Também. É, o pessoal que te procura para comprar LPs, qual é a faixa etária? Esse Marcelo, varia, como eu sempre digo pra ti, né? Eu tenho fãs do Elvis com 5, 6 anos, tenho senhores com 70. Uhum. Varia. Fizeram uma pesquisa no mundo onde é que se situava os fãs do Elvis, a idade que se situava mais, né? Deu entre os 20 e 34 anos. Ah, é? É legal, né? Mas a galera que veio depois da morte dele. É. Legal, né? Faz 37 anos que o Elvis, né, morreu hoje. Mas o jovem, tem jovens que se interessam ainda? Muito, muito. O LP? Tu tem, vem exposição. Nós temos uma exposição, chega uma menina com 15 anos, qual é o LP que você tem para vender? Puxa, é tão legal isso. Aí compra disco picture, compra disco raro, compra disco... Isso é muito legal. Em todos os lugares que eu faço exposição, sempre aparece gente com 12, 13, 15, 18 anos querendo comprar LP. Legal, né? Uhum. Aí você não vai morrer nunca. Que bom, né? Legal. Bom, bom, vamos finalizar esse segundo bloco. Que outro clipe você quer ver? Dos anos 50? Não sei, qualquer um. Tenta fugir do óbvio. Vamos lá. Um clipe legal, assim, que eu gosto de tantos. Porque os anos 70?
Não sei, qual que você quiser. É, vamos botar então If You Talk You Sleep. Ah, legal, a gente monta um... Melhor finalizarmos esse último bloco lembrando aí os 37 anos da passagem do Elvis. 37 anos já são quase 4 décadas, né, cara? É, bastante tempo, né? Eu me lembro bem, né? Agora, vamos falar, nesses 37 anos, né? Tantos ídolos passaram, né? Eu até fiz um artigo no Facebook, coloquei no site falando disso. Quantos ídolos surgiram? Desapareceram, né? E até hoje se fala dele, né? Como é que você vê essas quase 4 décadas, esse período sem o Elvis? É ótimo. O Elvis é perene, viverá para sempre, né? Porque o Elvis é um mito, um fenômeno, ele é incomparável, inigualável. Né? O Elvis jamais está um cantor igual a ele. É o maior cantor de todos os tempos. Né? Então, o que existe de 37 anos para cá, acontece muito, são cantores, bandinhas, modismo. Dentro de um ano, dois anos, elas desaparecem e você acaba esquecendo. É, com algumas exceções, obviamente. É, algumas exceções. Que ficaram, né? Até hoje. Sim. Mas o Elvis é o Elvis, os Beatles, Johnny Cash, Frank Sinatra. Esse pessoal aqui pra sempre. Nesses 37 anos, a gente poderia... Alguns realmente explodiram e marcaram. Nós poderíamos... Obviamente, o Michael já era antes dos anos 80. Ele já fazia sucesso. Desde garoto, né? Nos anos 60 e nos anos 70, né? Uhum. Finalzinho dos anos 60. E teve a Madonna também, marcou bastante, o U2, tal, tal. Mas hoje não existe mais aquele ídolo que você fala, poxa, esse... Então, tem o Paul McCartney, que realmente é um... Sim, né, que ainda tem ídolo, o Paul McCartney. Mas fora o Paul McCartney aí, um Mick Jagger que tem ainda... Sim. Né? Mas que eles são contemporâneos, mais ou menos, entre aspas, contemporâneos à época do Elvis. Sim, sim. Né? Mas surgir novos no impacto de uns Beatles... Não, nunca mais. Nunca mais a banda surgiu, né? Igual aos Beatles, um cantor igual ao Elvis. É. Tem coisas que Deus fez um só. Deus fez um Garrincha. Uhum. O maior jogador que o mundo já viu. Um Pelé. Dois maiores jogadores, né? Todos os tempos. Uhum. Fez um Charlie Chaplin, um Bruce Lee, um Elvis, os Beatles, uma Carmen Miranda. Entendeu? E o Maradona, cara? Maradona foi um jogador extraordinário. É. Né? Pra mim, você falou de futebol? Sim, que é uma coisa que eu gosto muito. É. Maradona foi um jogador extraordinário. Pra mim, melhor do que o Messi.
Mas os dois juntos não amarram a chuteira do Garrincha. Mas agora, voltando à música, um Elvis mesmo nunca surgiu. É engraçado que como surgiram... Você deve se recordar disso. Na década de 80, não sei se você se recorda, lembra aí, acho que lá por 85, que eles fizeram uma pesquisa para saber se o Bruce Springsteen era o novo rei do rock e tinha superado o Elvis, você lembra? Lembro. Bruce Springsteen tomou... é grande fã do Elvis. Ele é fã do Elvis. É. Absurdo, né? Ele jamais ia... Né? Em comparação, você comparar mas ele tomou, Bruce Springsteen com Elvis não dá, né? É um ótimo cantor, muito bacana. Qual é a imagem que ficou marcante do Elvis para as pessoas, você, na tua opinião? Que imagem que ficou para as pessoas do Elvis? Ah, ficou uma imagem de um cantor fantástico, de um cantor que emociona todo mundo, de um cantor que tem uma voz maravilhosa, de um ser humano esplêndido que foi o Elvis, né? Eu acho que o legado dele foi isso, né? Deixou por mais que algumas mídias tentam detoná-lo, não tem jeito. As pessoas continuam gostando dele. O Elvis é universal, né? Em tudo na música, o Elvis está em primeiro lugar. Então, depois de 37 anos, o Elvis está em primeiro lugar em tudo. Então, é para provar que o mito, o fenômeno, viverá para sempre, né? Na época, quando você tinha 17 anos e quando ele faleceu, sim, você imaginaria que a coisa ia se perpetuar dessa forma? Foi uma surpresa para você? Não foi surpresa. Eu já imaginava porque, né, o maior cantor de todos os tempos, né, como os Beatles, a maior banda, isso aí vai ficar para sempre. Isso aí são coisas que viverão para sempre, Marcelo. Como eu costumo dizer, né, no planeta Terra, quando existirem seres humanos, e esses seres humanos nascerem com olhos e ouvidos, o Elvis vai vir para sempre. Daqui a 100 mil anos, daqui... Vai se comentar, né? É. Como hoje a gente comenta, um Bach, um Beethoven, né? Uhum. Então o Elvis é perene, né? É, porque ele é o rei de um estilo musical que perdura até hoje, né? Que é o rock and roll, né? É um estilo que viverá para sempre, né? Como é que as pessoas fazem para entrar em contato com o teu fã-clube, o Rio Billy? A gente tem no Facebook, uhum, ou pelo meu e-mail. Que é, pode falar também. O e-mail é caínopresley@ibest.com.br, né? Uhum. O Facebook, o Orkut ainda. Estamos aí, né, fazendo exposições, feira pelo Brasil inteiro. Né? Uhum. Meu telefone também é um telefone que eu tenho há 24 anos. Pode falar. É 48-3259-3558. Vou falar que nem o cara da. Tem uma rádio aqui. Repita! O meu celular também pode ligar, né? Pode. É código 48-8459-5361. Uhum. Pode ligar para mim a hora que quiser, né? Qualquer informação, qualquer material, se puder ajudar, né? Eu sempre vejo as imagens assim, do teu material que você expõe, um material bem... É, muita coisa importada, bem... muita coisa nacional, muita coisa feita aqui no Brasil também, né? Nós temos excelentes profissionais no Brasil, né? Então a gente... De tudo um pouco. mantendo o legado Elvis, né? Ah, legal. Bom, eu quero te agradecer aí pelo esse bate-papo, muito legal. Eu que quero agradecer. Fico feliz que as pessoas estarem, principalmente o pessoal de Santa Catarina, né? Tá sabendo que existe um outro fã-clube, e tem um fã-clube há tantos anos em atividade. Santa Catarina, nós estamos com 5 fã-clubes, né? É. 5 fã-clubes, eu nem sabia que tinha tantos. É, assim. Legal, acho que legal. Por isso que é legal a gente estar conversando, né? No Brasil já somos 60, né? É. Então, o que eu digo para esse fã-clube, né, por menor que seja o evento, façam, porque, né, está agregando pessoas, valores, isso é muito importante. Está sendo lembrado. Isso é muito importante, né? Eu acho que isso é muito importante. Para mim foi uma honra vir aqui participar dessa reunião, isso, né? É um prazer muito grande. Isso é um bate-papo de descontraído. Estamos aqui na tua casa, é muito legal isso, né? E espero que eu venha contribuir com alguma coisa, né? Não, claro. É. Você já fazendo as exposições, você já está levando o nome do Elvis. Sim, aí, né? É muito legal isso. E as pessoas chegam na minha exposição e vejo que aquilo tudo é feito com amor e carinho. Muita gente chora. Legal. Porque eu levo coisas de época, eu levo vitrola, gramofone, jukebox, telefone antigo, muita coisa antiga, e as pessoas relembram aquele passado, nos anos dourados, né? Dos anos 50, 60, né? Tá. Então é muito legal, pessoas choram, entendeu? Que legal. Isso é muito bacana. Bom, novamente, obrigado. O prazer foi meu. E se vocês gostaram dessa entrevista, ajuda a divulgar. E até a próxima. Tchau, pessoal. Tchau. I don't worry whenever skies are gray above. Got a pocket full of rainbows, got a heart full of love.
your heartache. I found a way to make him leave. Got a pocket full of rainbows, got a star on my sleeve. Kiss me extra tender, hold me extra tight, 'cause I'm saving your sweetness for a lonely night. No more teardrops, now that I've found a love so true. Got a pocket full of rainbows, got an arm full of you. Kiss me extra tender, hold me extra tight, 'cause I'm saving your sweetness for a lonely night. No more heartaches, now that I've found a love so true. Got a pocket full of rainbows and an arm full of you.